acelerar o conjunto, né? Salve, salve galera, começando mais vídeo novo no canal. E hoje estamos com a Scania R500 no push da Rodotrem Guerra, hein? Peço humildemente quem for novo aí, se inscreva no canal, ativa o sininho, deixa aquele likezão pra gente aí, que ajuda a gente demais. E bora que bora mostrar um pouquinho do conjunto aqui pra vocês aqui, hein? Scania TR Gliotti, reboquezinho do Caio, vou deixar aqui na descrição aqui o WhatsApp dele. Quem quiser ficar adquirindo aí, ó, tiver o reboque e um outro Scania R540, tem até vídeo lá no canal aí também do conjunto completo. Então bora que bora, hein? Pensa no... Ele ficou qualificado, hein? Você tá doido, hein? Lá, o lameirão do Exua. Pensa no reboque qualificado, hein? Aí vamos ver que só um negócio aqui rapidinho, pra ver se tá as devidas aqui as condições, né? Ah, tá. Então bora que bora mandar o salvezão aqui hoje. Exatamente agora 5h40 da manhã. Estamos aqui no mapinha A, né? Estamos aqui em Arraial do Cabo. Pegamos uma carradinha aqui pra... lá pra Itaguaí, hein? Então bora que bora, hein? Estamos carregados com farelo de trigo 53 toneladas. Vamos deixar ali na... A gente vai ter que encostar ali na coisa da Volvo ali, que eu acho que o dono da Volvo, da concessionária Volvo ali. Aí ó, setinha também, chique do bacanizado também. Aí, ó. O dono da Volvo tem um sítio e tá usando muito farelo lá no sítio lá, e nós vai ter que ficar esperando lá. Bora que bora entrar aqui, né? Mandar o salvezão. Salvezão hoje vai ser para DJ Gleison Mesquita, José Carlos Opes LC, Marcos Souza 821, Guga Gamer YouTube, Sidney Reis Silva Penha Reis e Juliano Game. Então bora que bora acelerar o conjunto, né? Tomara que não chova agora, né? Aí deu ruim, agarrou aqui.
chuteira verdinha ficou chique, hein? E pensa no conjunto arqueadinho. Aí na rua ali pra frente. O problema é a gente tentar ir na contramão e um carro ali, daí vai piorar mais ainda. Esperar que não tem jeito, né? Ih, rapaz, fila onde tá indo? O que complica é isso daí, os carrinhos querendo entrar ali, ó. Tem que ficar esperando. Sentido de Cabo Frio. Bora aqui, bora, hein? Ultrapassagem também.
não tem jeito não. Vamos passar por perto de São Gonçalo já, né? Aí fizemos um trevo ali de acordo, hein? Chegamos em Niterói, hein? Sentido Rio aqui, né?
Decolou o gigantão, hein? Agora também nós vai decolar também. Chegamos já no Rio de Janeiro, hein? Janeiro perigo. Olha o Cristo Redentor lá, hein? Chegamos já na Avenida Brasil, o carrinho entrou pra cá. Ai, deu ruim. Não, deu ruim não, quase. Agora já ficou mais tranquilo, pra tirar o GPS grande. Angra dos Reis e Santos. Aí não, caminhão. O caminhão fez M ali, ué. Só um pouquinho já era, hein. Aí pegar a direita, hein? Retornozinho. Angra e Santos. Pega ali reto aí.
Itaguaí, galera. Itaguaí descoberto. Será que o carro vai frear ali pra mim entrar ali? Tomar um pouquinho da pista aqui, senão não deixa eu entrar não. Chegamos na concessionária. Ih, rapaz, imagina que implicância agora, hein? Scania, o luxo entregando na concessionária da Volvo. Erro do trem é mais difícil de manobrar. Deixar assim mesmo. Ficou verdinho, tá valendo. É, subiu os vidros, né? Desligar o foguinho. Tirar o ar aqui, né? Ficou mandando mensagem apressando pra descarregar, mas não tem ninguém aqui ainda. Faz parte, né? Aí, galera. Esse foi o videozão de hoje. Quem gostar do videozão, peço humildemente se inscreva no canal, ativa o sininho, deixa aquele likezão que ajuda a gente demais. E tamo junto, hein? Até o próximo e fui!